fazem uma batalha. Mas se Deus quiser, vai dar tudo certo. Um, dois, três pontos. Muita gente já tá se falando que vai golear, que vai ganhar fácil. E a gente que tá no meio do futebol sabe como é que é. Não tem essa não. Então, concentrado é um jogo chave para nós hoje. Um jogo que nos deixa a um passo da classificação, uma vitória da classificação para a próxima fase. Então não vamos deixar escapar para depois correr atrás. Respeitar os caras, mas pô, não deixar os caras respirar aqui dentro. Mano. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da sua morte. Amém. E aí, foi essa vitória? Olha, mano, vitória muito boa, mano. Obrigado, torcida impressionante. Nunca vi jogo uma torcida assim, apoiar do primeiro minuto até o último. Assim que obrigado, torcida. E tem que seguir assim, cara. Assim, alentar sempre. Obrigado. Nossa equipe foi bem, foi segura. O campo atrapalhou um pouco, mas foi importante pela liderança do grupo. Uma vitória importante, 9 pontos, líder. E só que domingo tem mais. Domingo é Paulista. O grupo está de parabéns, hein? Cada jogo mostrando a maturidade. E por isso que a gente é o atual campeão Libertadores. Continuando o trabalho, não acabou ainda não. A gente tem uma longa caminhada ainda. Dificuldade que a gente vai enfrentar. Mas é isso aí. Obrigado, valeu torcida. Mar Branco, parabéns aí. Mais uma para nós. Parabéns a todos, valeu torcida que lutou. Nessa chuva chata, a galera não parou de sentir. Obrigado. Até a próxima.